Os pinguins são, sem dúvida, os animais que melhor representam a fauna antártica. Graciosos e desajeitados quando andam pelas praias e encostas, surpreendem pela agilidade no mar. São excelentes nadadores. Suas asas ou aletas são adaptadas para nadar e suas penas são impermeabilizadas por um tipo de óleo que secretam. As espécies mais conhecidas são o pinguim Adélia, de pequeno porte, tem a cabeça toda preta. O pinguim papua ou gentoo tem uma mancha branca acima dos olhos, do bico avermelhado. O pinguim antártica ou chinstra tem a cabeça branca com uma linha preta abaixo do bico. O pinguim imperador é a maior espécie, chegando a uma altura de 1,20 m. É a única que se reproduz no inverno antártico. O pinguim rei são pinguins grandes, mas menores que os imperadores. Chegam a 90 cm de comprimento. E ainda temos o pinguim macarrone, o pinguim de testa amarela. É comum encontrarmos na praia pinguins de espécies diferentes dividindo o mesmo espaço, convivendo em harmonia. Como são aves sociais, formam grandes colônias, com casais e filhotes nascidos na temporada de reprodução. Quando os pais vão para o mar se alimentar, algumas espécies formam creches. Então os filhotes ficam mais protegidos dos predadores, como as escuas. Os pinguins se reproduzem uma vez ao ano, com a postura de um ou dois ovos por casal. A maioria é monogâmica e todos os anos voltam para o mesmo lugar na época de reprodução. A época de reprodução é variável dependendo da espécie. Para algumas espécies, o ninho é feito com pedrinhas no chão. E quando um macho oferece uma pedrinha para uma fêmea e ela aceita, forma-se o casal. A pedrinha dá início à corte, é como se fosse uma aliança de noivado. Pinguins imperadores acasalam antes do inverno, no interior do continente. Quando o ovo é posto, quem toma conta dele é o macho, enquanto a fêmea viaja muitos quilômetros até o mar para buscar alimento. Ela precisa comer bastante e regressar a tempo de alimentar o filhote, antes que o recém-nascido morra de fome.